Quem, Senhor, poderá continuar também sacerdote com a sua vida? E o clero, quando era menino naquela época, hoje para a guarda da cidade. Vocês pensam bem, vou repetir. Hoje para a guarda da cidade. Vocês tentaram ver com os filhos difíceis. Dom Lázaro falou: menino, eu tenho dois ideais para você se organizar. Você tem ideal? Claro que eu tenho. Todo mundo tem ideal. Queria saber quais são, senhor. Vamos trabalhar junto. Foi dia de ai, fazendo seminário. O meu também. Eu sou o primeiro padre brasileiro da cidade da Diocese. Só que eu não queria pedir, eu nunca pedi nada de ninguém, e para mim, eu vou toda hora. E eu, modo dentro do Padre Picão, bem no meio de mim, bem, mas aí, então, eu lancei campanha de viagem. Nunca ninguém tinha falado da beleza do sacerdote. Mais uma vez, a providência foi jogada na minha cabeça. Percorri 40 cidades, só do grande presidente de Itália, exaltando o trabalho, aqueles heróis de trabalho, alemães, italianos, portugueses, que sustentaram a diocese. Pedi duas coisas: orações e orações espalhadas. Também pedi uma contribuição, a coleta do domingo. Mais uma vez, Providência Divina Mãe da Terra. 1933. Salário mais ou menos. Final do ano. Alegria imensa. 8 milhões de campanhas de seminário. 8 milhões. Foram comprados três quarteirões. Ele pintado o prédio de volta para vocês. Fechadinho, mandurado, pintado. Só caiu 2 milhões. Duas pessoas deram casa, inclusive essa onde é a casa paroquial, uma outra ali na concorrência, pela 9 de julho, com 15 de novembro. Enfim, porque dinheiro, comprei terreno, na pista de imagem, comprei mais quatro casas. Pousada, bebida, patrimônio,